Aquela lá foi bom, viu, né, mano? Foi bom. Hã? Aquela lá tava bom. Tá bom. É, olha aqui, foi o melhor investimento que eu fiz, foi nesse parque, viu, padre? Tu é doido? É. Aqui o cabo chega é presença, pô, nos cantos. Da peste, mano. Tu me dá quatro pra puxar. Tu me dá quatro pra puxar ele até em casa. Puxar aqui. Oxe, é aqui, minha ferramenta. Deixa eu ligar aqui. Vamos lá, Vinícius. Lá foi, Vinícius. Bora. Essa porcaria não puxa nele, só a cabeça também. Hã? Não puxa. Aqui eu falo do homem. Chega, só olha. Bora. Hã? Não, me dá minha aí que eu puxo. Pega as cordas aqui atrás? Morto, morto, barro, puxar a lata dele aqui, dificuldade de barril pra puxar uma cabeça também. Me dá aqui, tem força. Tu me dá quatro pra puxar? Dou 50. Me dê 300. Vou dar. Não, me dê 300 que eu puxo. Se você conseguir puxar essa bosta até em casa, eu dou 100. Zé, mecânico desde antes, sai daí, Zé. Show, show, é, mecânico. Quer me dar quanto? Me dê 300. Vou dar 100 pra você ser feliz. Bora, pode ficar até em casa. Tu me dê melhor dinheiro na mão que tu voa. Vá. Se você vai levar até a BR, se você puxar até a PE, com ele eu dou 200. Eu dou 100 agora. Toma, pra puxar até em casa. Se caso não, ele não conseguir puxar, você derrota meu dinheiro. Toma. 100. Eu não tenho mais jeito de levar até a pista, viu? Ei, mas nem vim, tá, os cabos aí que vão ajudar a amarrar. Eu dou lá, quando chegar lá, eu dou lá, porque vai que esses cabos que vão se debedar. E talvez, agora eu vou logo levar, se essa porcaria sua não puxar, não conseguir puxar, a gente, se não conseguir puxar, eu vou... Não, fala aí, Zé. Você vai devolver o dinheiro, eu vou atrás do rebol. Aqui é o carro do homem. Dá não, essa corda não. Hã? Dá não. Vou pegar. Tu tinha guarda na hora? Tu vai botar o Chevette, a vermelha, não tem o Chevette aí, não tem o... Não vai ter que botar ele pra pegar no tranco? Hã? Pra botar o Chevette pra pegar no tranco? Sim, aí tu tem outra guarda aí? Tem aqui. Pega aí. Essa vermelha aí. Qual os outros guarda amarrando? Hã? Qual os outros guarda amarrando, né? Aí tá muito difícil. Cadê a vermelha? Aqui. Essa vermelha. Nem. Mas vai ter uma corda. Que onde, mano? Malho, baixa o carro, vai. É, não, pra quando chegar lá, você andar mais sério, viu, seu filho da pé? Já liguei, foi dia demais. Olha a ponta. Olha a ponta aí. Hã? Bota, mano, sai. Carro aí todo amarrado de corda. O que é essa bosta? Tá com a lata caindo, tá com o motor lá amarrado. É de sua corda, eu quero saber o motor. Esse bagaço. Quer saber o motor dele? Tá. Vamos amarrar aqui de novo. O Nilson tá botando aí, viu, Nilson? Vai amarrando aqui. Deixa eu ver logo se o carro vai pegar. Claro, na maquinada ele não quis pegar, não. Pera ainda. Mais na roda dessa bosta. Peraí, Anderson, não amarra agora não, diga aí. Que nem o meu nem acabasse. É o que, Aron? Amarra aí na bosta da traça aí, estoura a corda aí, nem a corda. Não é essa corda aqui, padre, quando você tá fazendo ela, puxa tudo. Caramba, vai dar até. Ele tava enterrado esse carro, era. E o teu não é novo, tá quebrado aí? É. Essa bosta? Eu tenho uma correia, cara, do carro. Chegou na rua, eu consigo achar essa bosta pro carro no lugar. Deixa eu olhar o que você pega ali, peraí. A Vanessa tá amarrada lá, vamos ver no negócio lá. Deixa eu ver aqui. Essa desgraça só pega no tranco, é? Hã? Essa bosta desse chavete aí só pega no tranco. Aqui é quando ele quer, lá na vaqueada ele pegou só no tranco. Mas quando se levar a vaqueada ele pegou bom. Então, isso aqui. Pega aqui, joga, pega, vai, Zé. Tira a rede pra dentro do carro. Vamos, Anis, vai! Vai!
Bora, Naruto, tá vendo, Naruto? Tem gasolina, tem um balde de gasolina de 20 litros que tá fundo nele. Você é mal agradecido, tá bom, arruma um balde de gasolina que tá fundo nele. Bora, tá bom. Espera aí, você vai rodar também, vai. Sabe, bora, bota fogo, sabe? Bota, bota, bota fogo nele. Bora. Bota fogo, vai. Bota. Pegou. Pera aí, deixa eu puxar seu lado pra cá. Pelo lado. Vai. Pera aí, vai. Red. Vai lá. Dá uma bota essa bosta pra cá, pra trás. Essa porcaria não vai pegar. Ele não vai pegar. Joga esse carro pra trás aí no mato. Arruma um balde de gasolina pra botar fogo nele. Que aí pra nós ver se for. Teve um erro técnico aqui. Arruma um balde de gasolina pra botar fogo nele, vai. Empurra agora não, pera aí. Tem segredo da ignição dele, é? Mostra aqui, né? A ignição dele, vem. Arrude ali pro outro lado, vai. Bota fogo nessa porta aí. Tem que pegar. Mostra aí do outro lado ali, vem, vai. É que a ignição dele aqui deu um pé aqui nos fios. Então o fogo deve ter chegado. Será que ele descarregou a bateria? Peraí, pega ou não? Essa bosta é carro. Meu amigo, o ruim é o seu que tá quebrado. Olha essa bosta, esse seu tá pior, pra baixo tá parado no local. E o seu tá usando 10 pessoas pra empurrar o talho pra cá, essa bosta não pega nada. Ruim é seu, hein? Chutando de gambiarra, ele tá fazendo a gambiarra na guia, essa bosta. Joga essa bosta do mar, arruma a gasolina pra botar fogo nele aqui. Vai se lascar. Arruma aí uma gasolina pra botar fogo nessa bosta. Olha, agora ele pegou. É porque tá só um fio aqui só. Bota fogo nessa bosta. Faça eu dizer qual é a bosta não, que você já sabe já. Aí, Rony. Tá bom. Amassou aí. Ô, Aron, empurra aí, Aron. Peraí. Peraí. Bora! Olha essa bosta no mato. Porra, pra pegar logo. Pega a corda, está.
Joga essa bosta no lixo, que a gente chega lá não hoje não. Eita bagaço, rei da peste. Pia peste. Pia peste. Olha essa desgraça, vai conseguir puxar. Tá conseguindo mesmo. Xerré, rei desgraçado. Essa miséria é carro. Pia peste. Ele não vai puxando mesmo. Engraçado aí. Já perto? Vai subir mesmo. Ah, bagaço, velho, da frente, viu? Tu é doido, pois não vai dando certo mesmo. Também. Ele vai incendiar, viu? A fumaça do motor do mundo. Essa bosta vai incendiar. Tá pegando fogo. Pelo que eu tô. Ele quebra meu pará, me joga a pedra, quebra o pará, mas eu mato ele no pau ali. E a peste. Ele vai pegar fogo. O chefe vai pegar fogo. Eita bagaço, velho da peste. Minha desgraça. Desgraça, parece que vai pegar fogo, é? Olha, o que foi que essa bosta calou o motor? O que foi? Essa desgraça, carro velho, uma da porca. Joga essa bosta no mato. Arruma logo uns 2 mil reais pra botar fogo nessa porcaria aí. Eles me fumaçando, né? Esquentou, homem. Olha, o molho d'água. Ó, jogou água todo canto. Ih, tá prevendo, Vanessa. E agora? Esquentou, deu esquenta. Hã? Não se embora, não dá dinheiro, não se embora. Deixa o carro aí esquentou, não tem que esperar esquentar. Ei, cachorro safado, traga o dinheiro aqui, vem. Eu vou botar fogo nessa bosta, viu, Guilherme? Eu vou botar fogo nessa merda, tu vai ver. Ei, quando o rebote chegar, vai comer um cima também. Eu vou botar fogo nele, vou pegar uma gasolina, vou queimar essa bosta agora, pera aí pra tu ver. Cachorro da mulher, tu vai ver. Vagabundo, desgraçado. Tu vai roubar o cão, vou botar fogo nessa merda. Pera aí.